O que você anda comendo, hein? O que você anda comendo? Aponta a mamãe e fala: comi o que você me viu, mãe. Vou fazer o quê? Eu sou obrigada a comer só o que você me dá? Esse é o céuzinho pra câmera? A mamãe. Credo, toda descabelada. Mamãe, a você. Eu filmei a mãe roncando. Tá bom, fim de vídeo.